Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal. Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês mais uma vez meu compressor super silencioso que eu uso aqui para máquina de laminação e tira-bolha, né? No caso a gente usa ela para tira-bolha. E eu vou mostrar aqui um pouquinho dele para vocês, ligado, para vocês verem o quanto ele é silencioso e não incomoda em nada dentro da assistência técnica. Tá ele aqui, eu fiz as seguintes alterações nele. Eu tirei o motor original dele, coloquei um motor de geladeira, que deixa ele bem mais silencioso e a autonomia muito boa. Ele aqui leva cerca de 10 a 15 minutos para encher quando ele desarma nos 80 bar. 80 bar não, 80 PSI, até chegar no 120. Cerca de 10 a 15 minutinhos ele já completa essa carga. Aqui eu vou ligar ele está desligado no momento. Eu vou ligar ele aqui agora para vocês verem a diferença do motor ligado. Vou dar uma pressãozinha aqui na mangueira, porque ele perdeu um pouquinho da pressão. Ele não está disparando só, mas quando a gente coloca ele para disparar, o motor ligado, não tem barulho nenhum. Vocês verem aí. Aqui, eu tô aqui a menos de 2 metros da bancada. A gente chega aqui na bancada, quando está próximo à bancada aqui, não tem como nem escutar ele funcionando. Muito perto aqui e não incomoda em nada. Eu vou deixar ele aqui, quando ele estiver próximo de desarmar, eu volto para completar o vídeo e mostrar para vocês o barulhinho que ele faz quando ele desarma. Como vocês podem ver, já está alcançando aí os 110 PSI, né? Já está próximo de desarmar. Aí vocês vão notar aí o barulhinho que ele está fazendo aí. Então galera, eu tenho aí também, eu vou deixar na descrição do vídeo aí um link de um vídeo que eu fiz explicando melhor aí como realizar essa montagem do compressor. Que eu só estou mostrando o funcionamento dele, né? Eu tenho um videozinho aí mostrando, explicando melhor como você pode estar montando o seu compressor. O bom desse compressor aí, galera, é que ele não incomoda, você pode atender seus clientes aí numa boa, sem que ele atrapalhe quando ele armar, né? O outro motor original dele, quando ele arma, fica inviável aí de ter uma conversa, né? Porque ele é próximo aqui ao balcão, que se chegar um cliente aqui eu posso conversar sem nenhuma pausa, sem nada que atrapalhe, né? E se fosse com o motor original, no momento que chegasse um cliente, ou eu teria que desligar o compressor, ou então seria aquela gritaria, né, para estar atendendo aí o cliente. Ele acabou de desarmar aí, ó. Este compressor ele acaba sendo mais silencioso do que aquele compressor que o pessoal fala aí que é um compressor próprio, né, silencioso. Ele também não... Esse aqui tem a vantagem sobre ele, que esse aqui armazena o ar e o outro já não tem o armazenamento de ar. Então essa mudança aí é bem mais viável que o outro, até pelo custo-benefício, né? Esse compressor também é bem mais barato que o outro. Então é isso aí, galera. Se vocês gostou do vídeo aí, curte, compartilha, se inscreva, deixa o like aí, deixe nos comentários aí o que vocês achou desse compressor e se realmente vale a pena para vocês. Deixe nos comentários aí. Valeu, tchau, tchau, até breve.